Meu nome é Rafael Isidoro, sou engenheiro químico e escritor. Estou muito feliz de participar pela primeira vez da Feira Literária de Sabará com o meu mini-conto Amor de Carnaval. Eu vou falar um pouquinho mais sobre ele para vocês. Eu tive a ideia de escrever esse conto, na verdade, para juntar duas coisas que eu acho muito, vem muito à mente quando a gente pensa, né, em Sabará, especialmente no centro histórico. Que são as lendas que a gente tem no nosso folclore, né, aqui em Sabará, e também o carnaval, que é uma coisa que atrai muitas pessoas para a cidade. Então eu pensei em juntar esses dois pontos, e eu vou falar qual que é o mini conto para vocês agora. Depois eu falo um pouquinho mais sobre o processo de escrita dele. Amor de Carnaval. A Praça Meloviana ainda estava muito cheia. Por ser o último dia de carnaval, os foliões aproveitavam cada segundo da liberdade que só aquela festa permitia. O sol quase sumia no horizonte enquanto os dois caminhavam de mãos dadas pela rua São Pedro. Tentavam desviar das pessoas que passavam sempre com um sorriso no rosto e cantando as marchinhas tão comuns a tantas gerações diferentes. Os dois olhavam ao redor e evitavam ao máximo tocar no assunto que parecia uma bomba a cada passo mais próximo de explodir. Na medida que desciam a rua, sentiam já a distância crescer entre eles, como se os empurrassem para lugares diferentes, vivências distintas. Pedro sentiu o aperto de mão se intensificar, como se ambos estivessem sentindo a mesma coisa. No que você está pensando? Ele ouviu a pergunta ser feita timidamente. A resposta era óbvia, não precisava ser verbalizada. O carnaval terminava, e com ele, aquele amor tão inesperado, mas por isso mesmo tão valioso. Pedro olhou para as sombras que se esticavam nas últimas luzes do dia. Algumas lâmpadas já começavam a se acender na rua. Tudo é feito de ciclos. Pena que do carnaval só dura 4 dias. Ele pensou, ao sentir cada vez mais distante aquela felicidade que há poucos dias o dominava. Desde aquele primeiro beijo, perto do coreto, no meio da multidão que era molhada pelo carro dos bombeiros. Aquilo tinha acontecido há 3 dias, mas para Pedro parecia já uma vida. Você sabe no que eu estou pensando? Foi a resposta que deu ao passarem na frente da igreja São Francisco. Pedro tentava ver as coisas por outro ângulo. E daí que morassem longe, ainda dava para tentar. Melhor que desistir daquilo que sentiam. Sim, vou lutar para transformar esses dias em meses e depois, quem sabe, em anos. Eu sei que moro longe, Pedro, mas você pode me visitar e eu voltarei para te ver também. Chegaram na frente do chafariz do Caquente e soltaram as mãos. Um imenso sorriso se abriu no rosto de Pedro ao ver Hélio bebendo da água. Agora ele volta com certeza, pensou. Seguiram para um ponto de ônibus e Pedro conseguiu finalmente admirar a beleza daquele pôr do sol. Esse é o mini conto que eu escrevi e eu tentei juntar essa coisa do carnaval de Sabará, que é uma talvez a maior festa, né, da cidade, que atrai milhares e milhares de turistas, com essa questão da lenda do chafariz do Caquente, que fala, né, que a pessoa que bebe da água sempre retornará a Sabará. Então isso ajuda para aumentar a certeza, né, de Pedro que o Hélio, a pessoa que ele conheceu durante o carnaval, voltaria. E eu quis juntar esses dois porque esse trecho da Rua São Pedro, né, pegando ali do Zoroastro até o chafariz lá embaixo, é um percurso que eu particularmente já fiz várias vezes, e mesmo nesse horário do pôr do sol, que já tem o sol escondendo atrás das casas ali, para poder chegar no chafariz e beber daquela água gelada. Então eu achei, era uma ideia que eu já tinha na minha cabeça há um bom tempo, e eu decidi colocar no papel. E esse é o microconto que eu escrevi. Eu espero que vocês gostem, e foi um prazer participar.